diretamente. Restantes love fuck. Dá um abraço no seu pai e pergunta pra ele como é que tá. Quanto tempo você não para em casa e não senta na mesa do jantar? Quanto tempo você não para pra trocar as ideias com a sua rainha? Sentar no sofá, lá de casa assiste um filme, uma pipoquinha. Presta atenção, o mundo tá perdido, mas não vai se perder não. Você é um cara do bem, é forte, parece um leão. Vai te abençoar, acredita. Você é luz e luz é vida. Deus vai te abençoar, acredita. Você é luz e luz é vida. Deus vai te abençoar, acredita. Você é luz, luz sempre foi vida. Seu pai pergunta pra ele como é que tá. Quanto tempo você não para em casa e não senta na mesa do jantar? Quanto tempo você não para pra trocar as ideias com a sua rainha? Sentar no sofá, lá de casa assiste um filme, uma pipoquinha. Preste atenção, o mundo tá perdido, mas não vai se perder não. Você é um cara do bem, é forte, parece um leão. Vai te abençoar, acredita. Você é luz e luz é vida. Deus vai te abençoar, acredita. Você é luz e luz é vida. Deus vai te abençoar, acredita. Você é luz, luz sempre foi vida. Dá um abraço no seu pai e pergunta pra ele como é que tá. Diretamente. Restantes love fuck. Dá um abraço no seu pai e pergunta pra ele como é que tá. Quanto tempo você não...